Essa pergunta que tu me fez agora foi muito bom, porque tu sabia que eu recebo todos os dias mensagens de pessoas de outras casas, de pessoas que são renomadas, que tu vê que fazem vídeo, que fazem live, que fazem isso e fazem aquilo, e filhos de santo passando fome, pessoas desempregadas, pessoas com problemas judiciais, pessoas com separando, empresário perdendo CNPJ, que é triste abrir uma empresa e depois ter que fechar, que batalhou. Investiu. Então, mas para mim, ao mesmo tempo, para mim é muito gratificante por ter 25 anos e acabar com quem tem 40. Né? Então, para mim é muito gratificante saber que o meu conhecimento vale muito mais do que aquela pessoa que está ali há anos, que volta, parece um pombo sentado, só tem idade, não voa, não cresce, e os filhos estão na volta, né? É aquilo ali, aquele mundo. É aquela internet, e eu não vivo da internet, eu não vivo da visualização, eu vivo do meu público. Se é 200, se é 500, se é 800, se é 1.000, se é 2.000, mas eu sei que tem pessoas que vê. E eu quero transmitir, tudo aquilo que eu falo, tudo aquilo que eu, quando eu digo na internet, é transmitir uma positividade de um dia melhor. Quero que as pessoas acreditem que a gente passou de uma pandemia e nós vencemos, a gente conseguiu chegar até aqui, porque bem ou mal teve uma vacina, teve uma cura, né? Não vai ser uma coisa que vai acabar da noite pro dia, né? Mas a gente tem o que é a nossa religião, que é melhor do que a vacina. Se não é a nossa religião, a gente não vai, pode ter 1.000 vacina, a gente não vai chegar a lugar nenhum. E eu acho que as pessoas que nesse momento estão precisando, eu acho que a mudança ela tem que vir de dentro. A pessoa tem que querer mudar, né? Mas querer de verdade. E eu acho que a mudança começa numa inspiração. Começa numa identificação. É, a gente quer que as pessoas se inspirem no sentido que a gente já esteve no lugar dessa pessoa que está sofrendo, tanto por amor, por problemas financeiros, tudo que a gente tenta transmitir, porque a gente já passou. Então, a pessoa que está do outro lado, que está nos assistindo, ela entenda que isso são momentos e que passam, e que é preciso ter fé, é preciso trabalhar, é preciso erguer as mangas, correr atrás e realmente acreditar e querer uma mudança, mas de dentro para fora. As mudanças só podem acontecer se a gente quiser, se a gente acreditar e se a gente realmente estiver disposto a mudar, a melhorar. Porque às vezes a oportunidade bate uma vez na nossa porta. Às vezes, a pessoa que está assistindo esse vídeo, a oportunidade às vezes é uma vez só. E o espiritual ele dá sempre sinais, 24 horas. É só a gente querer ver, é só a gente querer enxergar, é só a gente tomar atitude e querer mudar.